Galera, estamos em mais um episódio da nossa série de Pixelmon Guerra, galera. Sim, essa é a série que vocês mais gostam aqui do canal, a série que vocês mais curtem. Então, antes de começar o vídeo, já deixa seu like, que isso aí motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos de Pixelmon, beleza? E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia, meio-dia, 3 horas da tarde e 6 horas da noite. Compartilha o canal com seus amigos pra gente chegar a 50 mil inscritos até julho, galera. E também, rapaziadinha, me inscreva, se você está assistindo aí na tela, então segue aí pra dar aquela moral. Enfim, galera, no último episódio a gente conseguiu pegar o Xerneas do Tessive, beleza? Beleza? E a gente fez umas batalhas bem interessantes. E vocês falaram pra eu ficar com tal equipe. E a equipe que eu vou ficar, que eu vou mostrar aqui pra vocês, galera. Sim, essa é a equipe que eu tenho atualmente, galera. É o meu Mega Blaziken, como você pode estar vendo. É, vou ter que ativar aqui. Beleza, é o meu Mega Blaziken. É o Reatran, vocês falaram pra eu ficar com o Reatran e não com o Ferrinho. Então, tô com o Reatran. Tem o Cotonete, que é o Celebi, galera, bem brabo também. Tem o meu Lugia, que é o Pokémon mais forte da minha equipe. Tem também o Gatinho, que é o Zeraora, que eu acho que é o Pokémon mais rápido da minha equipe. E também tem o Xerneas. Vocês falaram pra eu ficar com o Xerneas, galera. Aí vocês falaram, Crazy, muda alguns movimentos, etc. Eu tava andando pelo mapa e eu achei o Move Realigner, galera. E eu vou mostrar ali pra vocês, mano. E com o Move Realigner, eu consegui mostrar... Mostrar não, né? Mas eu consegui trocar, tipo, alguns ataques dos meus Pokémon. Foi por ali, tava ali na frente também. Vou subir em cima do Zeraora, que ele é meu Pokémon mais rápido. Eu consigo chegar lá, tipo, bem rapidinho. Foi por aqui. Ah, tá aqui, ó. Meu Move Realigner foi aqui que eu achei. Meu Deus, os caras... Esse cara tá maluco, o Ineta aqui com o Solgaleo. Eles estão fazendo uma batalha. Então tá, esse aqui é o Move Realigner que eu achei, beleza? Então eu fechei ele e eu troquei alguns ataques. Eu vou sair de perto do Ine, que eu não quero ficar perto do Ine. Vai saber ele queira algum Pokémon meu, ainda mais o meu Zeraora. Então, bom, vamos sair de perto do Ine. E eu consegui trocar alguns ataques do Xerneas. Então eu vou mostrar pra vocês os ataques do Xerneas. O Xerneas tá com o Close Combat, que é um ataque tipo lutador. Eu acho que vai ser bem interessante. Tem o Gigapact, que é um ataque do tipo normal. Então também vai ser bem interessante. São dois ataques físicos e vai ser dois ataques special. Que esse é special e esse é special. O problema é, a nature dele não é tão boa. Boa, é modeste, na real é boa. Não, nossa, não sabia. Então, enfim, é, a natureza dele é boa, mas não para ataque físico. E eu tenho dois ataques físicos, mas é mais... Cara, é só por ter mesmo, beleza? Mas não é nem isso, mano. O assunto de hoje que eu vim tratar pra vocês é isso daqui que eu coloquei no meu peito, galera. Muitos de vocês não sabem disso ainda. Mas então, eu comecei a fazer no episódio anterior o ginásio de fogo. E agora eu fiz o ginásio de fogo. Ali era o começo do ginásio de fogo, mas eu desisti porque a galera ficou zoando. Ficou falando que, tipo, tava muito feio. Sério, os caras ficou falando que tava horrível o meu ginásio de fogo. Então eu não terminei. Mas esse daqui era pra ser o ginásio de fogo, galera. Então eu não terminei ele porque todo mundo ficou zoando, falando que tava muito feio. Então eu resolvi fazer outro ginásio de fogo com a ajuda do Breno RJ, que o Breno RJ é builder, ele me ajudou. A gente fez esse ginásio de fogo aqui, galera. Como vocês podem ver, a ideia foi fazer um vulcão ali, como se em cima lá, um negócio de vulcão. E aqui você entra, e quando você entra vai estar escrito aqui, ó: seja bem-vindo ao ginásio de fogo. Eu acabei hoje, então bem tranquilo. A decoração, eu não fiz uma decoração tão da hora, porque, bom, eu sou ruim com decoração. Então eu só coloquei alguns sofás. Eu fiz a pokebola aqui, como você pode estar vendo. Uma pokebola aqui, provavelmente vai estar torta, mas é uma pokebola. Tem o baú com as insígnias, galera, como você pode estar vendo, tem algumas insígnias aqui. Tem esse trocador, tem um negócio de cura e um PC. E eu vou dar um aviso aqui no chat, mano, tipo, bom, eu vou dar um aviso bem interessante no chat, galera. Assim, ó, gente, surgiu um ginásio de fogo. Quem tiver coragem, venha me enfrentar. Pronto. Galera, muitos de vocês já comentaram, galera. Muitos de vocês comentaram e perceberam que eu ia ter o ginásio de fogo. Eu vou mostrar pra vocês aquela box. Lembra que eu tinha deixado vazar e vocês comentaram bastante? Enfim, esses daqui são os pokémons do ginásio de fogo. Tem esse daqui, Darmanitan, que eu peguei em um dos primeiros episódios. Eu upei um pouco, ele não tá tão upado porque ele tá no level 91. Tem o Infernape, que eu também peguei em um dos primeiros episódios, que ele tá no level 100. Eu não sei se eu arrumei os ataques, então deixa eu ver. É, ele é bem ruinzinho e os ataques tá bem mais ou menos, então bom. Tá ótimo. O Infernape, eu não lembro qual é. Ah, ele é Jolie. Demorou. E os ataques, é, os ataques tá bem bonitinho dele. A Volcarona eu não arrumei, de verdade mesmo. Ela é tímida, mas eu não arrumei, como tá vendo, os ataques bem nada a ver. É, a Delphox, eu também arrumei mais ou menos. Eu fui upando e fui arrumando, tá ligado? Então ela é modesta, ela é bem boa. E esses são os ataques, como você pode tá vendo, só tem dois ataques bons e dois ruins. Então eu não arrumei 100%. Tem o Victini também que eu peguei, ele é docile. Ele é uma nature mais ou menos, não é nem tão boa, nem tão ruim. E tipo, os ataques também estão bem mais ou menos, como
você pode estar vendo. E também tem o meu Entei, galera, que foi o meu primeiro lendário. Ele, a Nature é bem ruinzinha, mas esses são os ataques dele. Tá bem arrumadinho no quesito ataque. E esse daqui é o ginásio do tipo fogo. Então quem tiver coragem vai vir desafiar o ginásio do tipo fogo, né? Mas eu acho que não vai ter nenhum corajoso. E também eu posso estar usando o meu Mbappé ou até mesmo o Reatran. E vocês ainda não comentaram o nome pro Reatran. Então comenta o nome pro Reatran e pro Charnia. São dois Pokémon que tá sem nome. Então vai ser bem legal. E o mais legal de tudo, galera, é que esse daqui tá bem pertinho da vila, mano. Você vai ver que eu vou pegar aqui o Lugia. Calma, vou voar. E a vila já é ali, ó, galera. Como você pode tá vendo, já é a vila. Então, tipo, eu fiz bem próximo da vila pra todo mundo conseguir ver, todo mundo conseguir encontrar e etc, mano. Então, bom, não sei se alguém vai querer desafiar, velho. Eu não sei se alguém vai querer desafiar, mano, um ginásio ou algo do tipo, velho. Mas eu espero do fundo do meu coração que alguém queira desafiar. Quem tá, né? Tá o 15 Minê, mano. Meu Jesus amado, tem o 15 Minê. Tá o Drunk aqui, mano. O que será que o Drunk quer comigo, mano? Tá, não quer nada. Eu olhei, olhou, achei que ele ia querer alguma coisa comigo. Tem que ver o Kratos, mano. Bom, acho que ninguém quer testar de... Por que os caras tão junto, velho? Cara, é muito curioso. Vai é logo. O que isso ele daqui? É batalha ele valendo? Tipo que... Não interessa, não, não, cara. Não. Vai, tá com o Pokémon. Ah, calma, é batalha tipo, apostando esse... ou não? Não, esse não. Pokémon é tipo o quê, Crazy? Não, Crazy, não fala. Tá bom, não vou falar, não vou interferir vai, na batalha. Cara, tá com o Pokémon. Na batalha deixa... você descobre. Deixa eu ver a na performance. Na batalha você descobre, cara, tá com o Pokémon. Tá bom, vai lá. Ô, gente, é depois legal, eu tenho um desafio pra fazer pra vocês. Não, um dos dois tem coragem de desafiar o ginásio de fogo? Daqui a pouco nós vai lá, mano. Deixa eu só matar esse cara aqui. Demorou então, você vai lá mesmo? Pronto. Nossa, eu vou assistir a batalha dos dois. Tá bom, Deox, vamos lá então brincar. Esse aí é tipo lutador. Contra lutador. Usasse é lutador. Não é? Fala o tipo dele aí, o Kratos. Ah, vou nem falar pro seu otário, vai. Isso. Vou tentar usar um novo então, vai. Usasse é lutador. Toma. Pode crer, usasse é muito lutador. Ele é ferro? Que ferro, que eu não sei, usasse. Eu não sei, me fala. Cê eu não tá tenho esse Pokémon, véi. Ele tá blindado com armadura de ferro, tá vendo? Caraca. Não, mas meu Deus, cara. Ele é o que, o Crazy? Cara, o dono que fala. Cara, você bate no dono, mil o dono vezes não tem boca. Inê, mano. Mas o Inê não usa o Zacian comigo, véi. Não usa? Não, ele não usa. Ele não usa. Ele usa várias vezes ele usa o Zacian contra você? Não, ele não usa o Zacian contra mim, não, véi. Cara, dá pra botar um Pokémon aí, por favor? É batalha amistosa, fala aí o que é o seu. Então tá bom. Meu Metal. Ah, foi ligeiro. Tá. Nossa. Então, você descobriu a fraqueza, né, Drunk? Tentei, né? Deixa eu ver um. Tá, qual ataque é. Seu Latias tem muito speed? Seu Latias não, seu Zacian? Vai vir um Latias? Usei o ataque errado. Ah, agora é a hora, Drunk. Acho que não. Você não usou a Mega dele? Ixi, é mesmo, né? Mas porque você usou o Ult Rage? Não, não é que não ataca, o Ult Rage não afeta. Ele usou um Ult Rage, meu Deus, Drunk, como você usou um Ult Rage no Zacian, cara? Eu usei o ataque de dragão nele, véi. Então, mentira, cara. Mentira, ele ficou mó tempo. Nossa, mano, aí você cavou a própria cova, cara. Tchau, Zacian. É, agora eu acho que é tchau, Zacian. É, se eu matar a Granzinha, ele não morreu. É. Mas esse Zacian tá bom, hein, Kratos? Tá fortinho. Olha o Dragonite, aquele lá? E a ação dele tá bom, mano. Metagross, metal. Ele se esqueceu, né, o Crazy? O quê? É. O que que eu tenho agora? Pera, o que que você tem agora? Seu Moltres? Nem o Moltres ainda, verdade. Genesect, Kratos. Ah, Genesect. Ah, entendeu. Nossa, dá pra você levar agora, Drunk. Aí, boa. Tá. Ah, tá bom. Regirock, caraca, ele soltou um Regirock, mano. Vamos ver se ele tankou o mini Regirock. Isso aí é tipo pedra, né?
É, cara, já fala pelo nome, mano, olha o nome. Ele faz essas perguntas, mano. Mano, olha o nome do Pokémon, Drank. O nome do Pokémon é Regirock, eu vim perguntar, é de pedra? Tá, vamos lá então. Ó, Genesect. Oh, meu Deus, Genesect. Eu sempre esqueço o tipo desse Pokémon, você acredita? Eu não sei qual é o tipo dele. Enfim, Kratão. Foi triste pra você, tá ligado? Óbvio que acabou, mano. Acabou, mano. Aí vai soltar o Mewtwo, tá ligado? Oh, cadê você? Eu tenho um ataque tipo raio, velho. Vou te matar, te destruir. Mas que raio tem a ver com o Gardevoir, cara? Porque ele é planta, não é? Não, não! Como assim? Ela é planta da ult. Mesmo se fosse planta, não ia dar muito dano. Enfim, não adianta. O resultado sempre é o óbvio. Entendeu? Ou seja... Olha que tá tem outro Pokémon, velho. Cara, por que você não evoluiu pro Electrovile? Oi? Tem o Electrovile, a evolução do Electabuzz. Ué, ele evoluiu. Essa é a evolução máxima dele. Não. Electrovile. Ele não upa não, o meu não upa não. Não, mas não é pro level, você tem que colocar um item nele e trocar. Ah, pode crer. Aí ele vira Electrovile. É um dos Pokémon mais rápido do mundo Pokémon, velho. Sério? Uhum. Da hora. Ele é bem OPzinho, Kratos. Depois você faz ele. Calma, minha hora. Kratos ganhou? Boa, Kratos. Usei ataque errado, usei ataque errado. Você usou ataque errado? Usei ataque errado. Vamos de novo, Kratos, vamos de novo. Não, eu quero. Não, calma aí. Esse meu time não é principal, não, Kratos. Só jogar apostado agora. Ô, Drank. Oi. Então vamos lá no ginásio de fogo, só vou poder usar o Pokémon de fogo. Vamos lá. Vamos. Ó, me segue aqui. Vocês estão seguindo? Eu sei onde tá, mano. Já fui lá visitar você. Ah, você já foi lá? Então beleza, então você me segue. Mas é isso, Dracão. Tomou um pau. Você não quer ir lá não, Kratos? Desafiar o ginásio de fogo? Ah, bora lá. Ô, Kratos. Os Pokémon de água aqui. Kratos. Peguei. Que? Eu poderia ter te matado, véi. Tá bom, mano. Você poderia ter matado. Ô, Crazy. O Crazy pode confirmar isso, sabe por quê? É. Ué? Eu tenho um Rush. Tem a ver com isso, eu não usei no Moltres. Porque você não sabe. Que não sei, é só apertar um botão, velho. Você vacilou, se você vacilou, foi no Zacian, cara. Foi ali que você perdeu a batalha, no Zacian, mano. Ele é tipo o que, o Zacian? Cara, vou ver com o dono dele aí, você pode falar. Ué, mano, já acabou a batalha, ué. Não, mas vai saber, né? Onde fica esse ginásio aí? Cara, atrás da casa do Enê, praticamente. Ah, pode. Pronto, peguei meu time de fogo. Tô aqui. Tá aqui? Quero ver. Depois das montanhas, né? Ó, tá vendo a casa do Enê? Aqui, ó, Dragonite, aqui, ó. Aqui é Dragonite. Nossa. Calma, eu vou até você, Fica aí parado, Dragonite. É o Charizard, na verdade. É o Charizard? Nossa, de longe parecia Dragonite. Olha aqui, ó, voando. Tá vendo? Ah, tô vendo. Ó, encosta. Aqui, ó, o vulcão, cara. Ai, que mais ele tá abaixo. Ah, entendi. Tô aqui, cadê você, Drank? Tô com o Dragonite aqui. Ah, então o Dragonite que eu vi era do Drank. Não, meu Deoxys. Calma. Quem tem Dragonite é o Kratos. Vocês é muito doido, um fala que tava com o Dragonite. Tá. Então é aqui. É aqui. Chegamos aqui pra batalhar então, ó. É, a ginásio de fogo. O que vocês acharam? Ginásio de fogo. Massa, né? Interessante. É. Então, vamos começar então? Quem vamos, de desafio na batalha. Ai, aqui, então. Você vai estrear o ginásio de fogo, Drank. Vai. Vai. Um, dois, três e pei. Ó, que coisa boa, só posso usar Pokémon de fogo. Então tá. Você já sabe a fraqueza. Sim, terra. Beleza. Boa, mas... Tô zoando. Nossa, você metesse essa? Vamos lá. Meu Deus, cara. Calma, tem que estrear, né, gente? Pá. Vai lá. Cara, essa Latias dele é a mesma coisa do Gengar dele, cara. Ele se transforma em mega. Nossa, você tá burro, mano. Porque essa Latias aqui é o Pokémon, um dos Pokémon mais fortes que tem nessa série, velho. E é do Inê. É do Inê? Sim, eu troquei a cartana com ele. Ah, ó, colocou então. Blizzard nele, velho. Eu não sei porque você deu um ataque de gelo nele, mas enfim, né, velho. Então, aí você tem que falar com ele. Ele é emprestado, Kratos. Cara, eu só não sei porque eu não tô conseguindo dar dano no seu Pokémon. Eu acho que ele... É, tá congelado, entendi o porquê. Bom, você levou um Pokémon do ginásio de fogo. Dois, esqueci agora. Que agora? Eu vou levar. Cara, a batalha bugou, velho. Eu vi. Ai, velho. Como é que sai mesmo? Assim, ó. Pronto. Aí. Vamos lá. Vamos do zero. Não, tem que recomeçar tudo, né? Não. Por que do zero? Olha que pelo. Cara, mano, você é muito ladrão, velho.
Mano, você é muito ladrão, Drunk. Você rouba você muito, hein, mano. Nossa, você é muito ladrão. Calma aí, Kratos. Calma aí, Kratos. Você pode continuar seu cantinho aí. Tá bom, então. Eu vou logo trocar a ordem. Só pra de raiva também. Vai. Tá bom, vai. Um, dois, três e joga. Aí, você não ia jogar, mano. Você é muito pilantra, velho. Ele joga. É sujo. Eu espero você tacar, mano. Vai, ah, filho. Então você meteu ele. Calma aí. Mano, olha esse cara. Ele tá... Mano, ele é muito ladrão. Nossa, Drunk, você é muito ladrão, cara. Vai lá, vai. Muito, muito. Não, já que é assim, cara, vamos trocar então também. Vou usar um Pokémon que eu não ia usar, mas agora eu vou usar. Tá vendo? Ele. Você tá no seu ginásio e quer... E não vai usar Pokémon que é tipo dele. Pronto, vou usar tipo dele sim. Vamos. Ah, entendeu. Vai lá. 3, então vai, 2, vai. 1 e... Vai. Valendo. Sabia que você ia jogar seu inicial. Sério? Sabia. Vai, Drunk. Era muito bom. Ô, Kratos, você é juiz, Kratos? Calma aí, segura aí. Sim, sou juiz. Beleza. Cara, eu acho que isso aqui vai dar um dano legal, mas eu acho que eu vou tomar hit kill. Acho que não. Esse Guedes, velho, deu, hein? Beleza. Nossa. Tá, eu ataco primeiro, então. Se eu quiser levar. Acho que você mata. Mas será que eu morro atacando? Não sei. Acho que sim. Eu acho que vai, você tá vai atacando. Vivo. Nossa! Você foi atacando ou não? Fui. Foi? Beleza, ainda teve um Pokémon sem vida. Tá, vamos com esse aqui. Deu Fox? Uhum. Ataca o primeiro. Até o Drunk vai tacar depois. Não, não vou tacar lá antes não, mano. Não? Não. Mano, ah, meu Deus, você jogou o Melmetal. É, você jogou o Super Power. Se eu atacar primeiro, mano. Nossa. Olha o dano. Meu Deus, Drunk. Nossa, o Melmetal foi de base, quer ver? Óbvio que vai de base, mano. É metal, é a maior fraqueza do metal, é o fogo. Drunk, é mesmo? É que eu esqueci que essa merda aí parece planta, mano. Eu esqueci. Mano, como parece planta? Ela tá pegando fogo. Cara, ela tá pegando fogo, cara. Você tem problema, mano. Drunk, você é a única pessoa que desafia o ginásio de fogo e vai se coloca um metal. Você o Deus, velho. Você colocou um deixa metal. Deixa eu ver se isso aqui vai. Se atacar primeiro. Vai. Ah, beleza. Mano, eu tenho 260 de speed, mano. 260 de speed? Vamos lá, entendi. Entendi? Aham. Vamos. Ih, rapaz. Acerta, entendi, pelo amor de Deus. Toma. Nossa, mano. Vou testar uma parada. Testa. Lá vem a Light, quer ver? Que Light? Mano, cala a boca! Cara, nem eu tô usando o Astro do meu time ainda, velho. Beleza. Não, eu botei errado. Eu ia botar um Moltres. Ai. Cara, eu só vim com qualquer Pokémon com ataque tipo água, velho. Eu não tenho. Ah, não. Calma aí, vamos refazer essa batalha do Não, você queria fazer aqui. Não. Mas ele desistiu, mano. Esse cara é muito maluco. Esse cara é muito maluco, não tem como não, velho. Calma aí. Eu tô buscando, Crazy. Por quê? Eu tenho a mais de um Keldo parado aqui, velho. Keldo ruim do caramba. Mano, eu tirei o meu lendário, mano. Eu tô indo com um lendário a menos. Vou colocar meu lendário a mais, só de raiva também. Mano, eu tava indo com um lendário a menos, mano. Vai lá, vai lá. Vamos, vou até começar com esse lendário que eu queria testar ele. Vai, tá, Drunk, sem roubar agora? Sem roubar, agora é sério, vamos. Tá, vamos. Eu só vou tirar meu Pokémon Genesect, que ele é inseto. E a fraqueza de inseto é fogo. Um, dois, três. Calma aí, deixa eu só ver mais alguma coisa aqui. Você tá faltando? Muito pilantra, mano. Você é o cara mais pilantra que eu vi na minha vida, Drunk. Cara, você não... Mano, é o elemento mais fácil de counterar. É o fogo, cara. Não é? Claro que é. Qual você... Qual vai, eu vou testar um time com você, vai. Então vai. Um, dois, três e... Pay. Eu nem tô usando meu Reatran ainda. Cara, é um Victinis. Joga melhor. Joga que eu jogo por cima, ele é bem pequenininho. Aí eu consegui. Tá. Um Keldeon. Ah, agora você vê com o Keldeon, né? Então. Se não ganhar também com o Keldeon, mano. Nossa, Drunk. Então. Mano, vou ver se eu consigo atacar primeiro, só de meme. Consegui. Conseguiu? Óbvio, Freak Attack. Beleza, agora você entrou com o Keldeon, né? Cara, tô confuso com qual eu entro, mas eu vou com esse. Beleza. Será que eu ataco primeiro? Não sei, eu acho que sim. Ela não tem speed tão bom. Ui, e não pegou o meu ataque. Eu usei o ataque errado com você, mano. Beleza, foi. Tá. Tá, vou testar um Pokémon. Testa. Nice. Você vai atacar primeiro agora. Você se matou também, mano. Por que você usou o ataque que se mata? O Close Combat se mata? Não, mas, bom, por algum motivo você foi direto de base.
Ué, mano. Ele tira dano de você mesmo, mas tirou tudo. Então, acho que deu bug, não? Tem que refazer a batalha. Não, não, não. Refazer de novo não, tranquilo. tô zoando. Ó, coloquei um Pokémon que não tá treinado. E a Natura é ruim. Vai. Gengar. Nice, mas então. Fantasma tem fraqueza contra fogo, sabia? Sério? Só que eu acho que meu ataque é físico, então eu não vou dar dano. É, meu ataque é físico. Esse Pokémon só tem ataque físico. Nossa. Então... achei um special. Beleza. É, eu não vou acertar. Você vai levar ele. Caraca, você soube jogar, porque ele também é tipo lutador, né, mano? Ele tem lutador, psíquico e... não, caraca. Tá, poxa, o meu tem lutador, Zé Ruela. Como esse bicho tem lutador, psíquico e fantasma? O meu tem. Porque um monte de três elementos existe, Drunk. Mano, o meu tem, tô falando pra você. Não tem Pokémon de três elementos. Tem quatro elementos no meu. Não, são três mesmo. Vai, Drancão. Cara, dá pra você levar fácil, velho. Lutador, será que... psíquico. Vamos ver. Vê. Não. Caraca, mano. Mano, agora... agora eu me lasquei. Ah, achei um aqui bom. Beleza. Boa. Tá. Vamos ter que partir pro segundo. Deox. Vou ter que acertar primeiro. É GG. Cadê, Drancão? Calma, calma. Vamos, Drank. Vai. Nossa, nice. Joguei bem, né? Não, agora. Jogou bem, jogou bem. Vamos. Vamos, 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 Fernape. Nice. Levou. Tem mais um aí? Cara, queria usar... mano, leva meu Pokémon, por favor, mano. Vou ver se leva agora. Não, agora eu acho que se leva. Deixa eu ver. Não, não é pra levar. Você tá com lendário, você tá com Moltres, mano. Vai. Você usa ataque do quê? Por que você usa ataque de fogo? Sei lá, porque acho que o Badoo não dá dano. Cara, vai dar mais dano do que de fogo. Será? Óbvio. Testa. Vamos ver. Sim, pode testar. Ó. Falei? É, Drancão, esse é seu último, né? Não. Não? Ah, então vamos poder jogar melhor, então. Achei que ia ser o seu último. Mas você esqueceu, né? O quê? Você vai ver. Vai, ele joga o Mel Metal. Não, não. Então vai. Ah. Joga o seu último. Ah! Mega Latias. Entendeu, né? Véi, você vai levar, você vai levar. Dá pra levar fácil. Mano, eu ainda acho inacreditável como só Latias não tem ataque de água, velho. Você deveria tem, colocar. Tem sim, tem de gelo, pô. Mas de gelo, o gelo não faz nada contra fogo, Drunk. Então. Ó, um ataque bom, Outrage, nice. Você ainda ataca primeiro, esse você vai ganhar. Aê, Drancão. Então, Crazy. Depois de três tentativas, né? Fui o estreante. Ó. E ganhei. Tô, Drancão. Da forma mais justa do mundo. Tá aí. Deixa eu ver. Sua insígnia de fogo, cara. Insígnia de fogo. Você pode falar que tem uma insígnia, né, cara? Do único ginásio. Posso falar que eu tenho 65 insígnias. Não, não, não. Você tá roubando. Não, não, não. Não rouba não, cara. Pô, por que você tá roubando, mano? Ah, tadinho. Fiquei com dó agora de você. Toma aí, vai. Oh, vou deixar no baú. Bonitinho pra você. Valeu, velho. Ah, ele fez uma vozinha de triste agora, gente. Fiquei triste. Ah, cara, porque eu tenho que dar pros outros participantes a insígnia, né, velho? Você ia roubar tudo. Foi mal, se eu quero muito, mano. Pode levar um pack. Toma aqui um presente pra você. Já que você me deu um presente, vou te dar um. Não, pode ficar. Vou te dar um presente aí também. Cadê? Aí, ó. Traz isso aqui, ó. Calma aí. Deixa eu ver esse presente. Uma placa. Ah, valeu, mano. Aí, viu? Uma placa de chamas. Obrigado, cara. É nóis, Crazy. Tamo junto, velho. Agora eu vou relar meus Pokémon aqui, né? Pode ficar bom. Que ninguém de ferro. Só o seu meu metal. E o Metagross. É, real. Cara, sabe que eu vou chamar mais pessoas pra desafiar o Ginásio de Fogo, velho. É da hora batalhar, mano.
Nós e você dois. Acha que eu não ganharia do Kratos, mano? Não, eu acho que você... Não, sendo bem sincero, eu acho que você ganharia, Drank, só que você usou os ataques Óbvio. Errados. Óbvio. Não, cara, é que eu tô testando no time ainda. Você errou nos Zacian, cara. Se você, tipo, ali que foi o seu erro. Se você não perdesse dois Pokémon nos Zacian, você Mas ganharia. Mas o Zacian é o quê? Eu não sei o que que é, mano, essa merda aí, velho. Cara, você não sabe o que que o Zacian é? Você vai falar como é que é, mano? Eu não vou falar não, mano, mas, tipo, vou dar um rolê, cara. Ah, entendeu? A fraqueza dele é fada. Meu Deus, tá, falou, Drank, é nóis, mano. Isso aí é o quê, mano? Não sei. Cara, eu já dei a dica pro Drank, velho. Meu Deus, o Drank é muito burro, mano. Cara, eu soltei um... Ele, do que é? Eu soltei um Pokémon de fada, mano. O Drank é muito burro, cara. Meu Deus, mano, eu vou chamar o T-Civi, velho. Nossa, metadinha do T-Civi, eu tô contenta da T-Civi. Ah, o T-Civi tá aqui, velho. Tá, Tecive, Cris e Vinê. Qual vai ser o papo deles, mano? Sobra isso aqui, vamos ver. E aí, gente, o que tá acontecendo aqui? Deu bom, eu estou sendo extorquido aqui. Não é bem assim. Eu estou sendo aqui, lutando contra a minha vontade. Eu estou sendo obrigado a essa tal situação. Ô, Crazy, eu fiz uma aposta com ele, querendo o pau que é dele, e eu tô oferecendo meu Giratina. Caraca, o que tá de T-Civ tá perdendo todos família, os Pokémon, né? E tem do caso do T-Civ que perdeu tudo. Que? Ô, você ganhou mais um mano. Pokémon dele, velho. Bora, vem, T-Civ, me dá aí. Dá um quebra você. Me dá esse Giratina aí, Sai, Cris, oxi. É meu? Cadê? Vai lá. Joga aí, T-Civ. Ô, mas pensa pelo time, você quase ganhou, mano. Não. O nome dele ali, ó. Não, vai logo, eu quero Palkia, tio. Não, vai logo, Palkia, vai. Nossa, olha, tu vai ganhar um Bennett ainda, é bom, mano? Esse Bennett tá com uma net reboot, acho que eu vou capturar alguma outra coisa e vou mandar pra ele. Nossa, Inê. Vai lá, Decimão. Aí, não. Bora. É esse cara. Não adianta, velho. Eu não sou tão bom. Foi, Inê, foi, deixa eu ver. Nossa, eu tô sendo furtado aqui, velho. Louco, nice. Bom, galera, aconteceu umas coisinhas, eu cortei porque eu tava com muito lag, eu caí de servidor várias vezes. O TC me desafiou pra uma batalha valendo Sharnas, só que eu tava lagado, então a gente não conseguiu batalhar, então nem eu ganhei, nem ele ganhou, então nenhum dos dois perdeu também. E infelizmente o lag me atrapalhou demais, cara, mas eu queria muito ter tirado a batalha, porque eu ia tentar tirar o Dialga dele, se ele realmente tem o Dialga. Mas o que eu vou tentar fazer? Vou tentar desafiar o Breno, mano, porque, bom... Quero ter o Pokémon que o Inê quer, né, velho? Porque eu não quero deixar os Pokémon pra ele. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do Ginásio de Fogo mesmo também, porque eu acho que a ideia foi legal. Felizmente só o Drank desafiou o Ginásio de Fogo, os outros correram. Mas é isso, galera. Bom, vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clica no botão de gostei. Que isso aí motiva a estar fazendo cada vez mais vídeos. Se não for inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho. Eu tô postando 3 vídeos por dia. Meio dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite, pra vocês não perderem nenhum dos vídeos. Mesmo se vocês aparecendo aí na tela, então segue lá pra dar aquela moral. Tamo junto, um forte abraço. Valeu, falou e tchau. Fui, rapaziada. Até o próximo vídeo, é nóis!